Mais, andava na aldeia, né? E todo mundo não gostava dele. É, não gostava daquele senhor que era, na verdade, era de. Esse cara era um príncipe disfarçado. Né? Se fez o cara mais feio da aldeia. Diz que tinha no pé, cheio de pique, né? Aquele bicho do pé. Nas pernas cheias de sarna, no cabelo cheio de piolho, né? Tinha muita coisa ruim. E ela zombou dela, né? E o cara só olhou na menina, olhou e engravidou. O cara é Deus, né? O cara é Deus, né? Ele engravidou. Bom, aí ninguém, né, engravidou, a mãe não sabe, o pai não sabe, o cacique era muito sério, muito, né, muito forte ali, não, ninguém sabe. Aí engravidou, aí todo mundo ficou aquela bafafá da aldeia, aquela conversa em que é o pai. É como hoje em dia, né, acontece muitas coisas na aldeia. Quem é o pai, é fulano, é ciclano e tal, mas ninguém sabe. E ele lá quietinho no canto dele, andava pra lá e pra cá. E de repente chegou, nasceu a criança, nasceu, e chegou o dia da provação. Ele queria o DNA da época, né? Na época o DNA não tinha, mas naquele momento queria provar. Aí o cacique fez com que ela sentasse no meio do pátio da casa. Aí a criança sentou, veio no colo da mãe aqui. Todos os homens da aldeia fez a fila, assim. Cada um ficava na frente da menina, né? E a criança, se é o pai, a criança ia encontrar o pai. Né? E passavam os caras bonitos da aldeia, passou todos. Ninguém, a criança nem olhava. A criança nem olhava. Passou, o último era o cara, né? O cara lindinho. E ele falou, e você, compadre, você tem que ir lá agora fazer a prova certa. Todo mundo tem que ir nessa prova. Aí ele foi lá. Aí a criança já foi para ele, encontrar o pai. Aí todo mundo alvoroço, né? Ele, o pai, nossa, como? E, na verdade, ele era um deus, né? Engravidou. E de repente, ele casou. Não, aí depois casaram, né, com um homem. E esse homem era feio. E por isso que os Guarani, Kaiowá, pelo menos nossa região, andar no mato, né? E o homem tem que ir na frente e a mulher atrás. Porque, na verdade, na época, diz que ela tinha muito vergonha do marido. Porque ele é muito feio, cara, né? E aí todo mundo zombava dela, as meninas da aldeia. Como é que você casou com um cara feio, um cara velho, cheio de pique, cheio de...
Mas era lei da aldeia, porque o pai que mandou casar por castigar ela, porque se envolveu com um cara desse jeito. Mas era, na verdade, disfarce. Aí, certa altura, ele se transformou. Do pique, ele transformou em batata. Né? Do cabelo, que era pinho, ele fez um milho. Da sarna virou outro. Ele era, na verdade, o deus da roça. Né? Deus da roça. Ele se transformou e virou um príncipe aí, o cara mais bonito da aldeia. Aí a mulher começou a ter ciúme de novo dela. Então é, tinha que cuidar, né? Antes queria deixar, de repente queria casar e ficar junto. Então, é, ele, o nome dele se chama de Jacairá, em Guarani, Jacairá. Jacairá, ele é o dono do milho, da roça, da batata, tudo. Então, todos os cantos, para que você possa, né, colher bem a roça, você tem que cantar para esse Jacairá. E aí os Guarani faz muito, o Guarani Kaiowá faz muito de chamada ritual de Erossi, que é o batismo do milho na época da colheita do milho. Então o nome do rapaz, do homem, é chamado de Acairá. E também Paitambeju. Então essa é a história da origem do milho. Obrigado. Qual a diferença dos Nandeva, dos Biais e dos Kaiowás? Assim, onde está a diferença? E durante a caminhada as pessoas se transformaram. E com um tempo maior, essa transformação definiu as etnias, né? Então vejo que a diferença está aí, mas diferença... Nós que vivemos a diferença, na verdade não tem diferença, né? Não tem diferença nenhuma. Não tem diferença, porque se separaram muito tempo, né? Caminhando. Daqui para frente, a gente não sabe que tipo de Guarani pode surgir. Daqui a 100 anos, 200 anos. Né? Paraguai tem o Mato Grosso tem Kaiowá, no Paraguai tem Paitauterá. Mas é o mesmo. Aqui no Brasil tem a Guarani Mulá e no Paraguai a Vá Guarani. Vai denominando, né? Cada um tem. É assim. Tem o Guarani Kaiowá é o Capucinho, né? Coberto desde. E o Mulá é o Pã. Índio defende terra, como mãe defende filho. O caso de rãs também, é diferente, ele não é fechado. O Guarani Kaiowá, ele fecha desde o chão até... O Guarani Nhandeva não, né? Ele fica aberto. Assim. Nhandeva, eu fui fechar aberto aí. É, né? E a casa de reza Kaiowá, a porta dele fica do lateral. Índio defende terra, como mãe defende filho. Então, considerar os biomas, considerar a diversidade linguística, considerar as florestas, os territórios, as organizações, isso que permite essa garantia da diversidade no processo de implementar uma política pública. Então, essa é a característica que devemos construir, ouvindo a diversidade, né, das pessoas, linguagem, perspectiva e sonho, para a gente possa construir o bem viver. Então, a política pública é a perspectiva da construção do bem viver como um todo. Então, é importante a gente atuar, né, na administração pública com todos os princípios da administração que foi colocada, mas sempre está no nosso jeito, em Anderecô, na política pública, na construção coletiva, para que a gente possa mostrar que nós somos diferentes e isso tem que ser garantido no processo da demarcação do nosso território. Obrigado.